Familia Salesiano Timor-Leste la kontanya sacerdote ida Diakono Baltazar Pires ia lorong hat fulang April tirang ne. Diakno Baltazar Pires SDB haku tui si Hospital Nasional Gidu Valadares segunda lorong hat fulang April tinari hundua rua nulu resin rua. Responsável horário Padre Domingos de Castro explica, Diácono Baltazar Pires, antes né, desconfia sofre mora sirens, no continua o acidente e atina de rua sendo lurecencia. E a 2019, nia retan acidente ida, vai ir a nia ba controla B e a tanque, a B tamba tanque na rua alturas, aso e tuan, tamba nia magdeha nia mono, bairania mono depois ali o tempo ruma maka nia forhatene bairania sente ona katak ia moras tau ia nia kotu klarang irane ninian maka nia sente moras tambane maka foin congregação ha ho halo tratamento bania ne halo intervenção lorenia ba malaysia ha foin fila usema 2019 moras tene la recupera totalmente, ma venia continua horinia moras dalla barak ne la o aitonka no ninia ninia ulun kleup no tamba ni hata halo intervensaun e Malaysia no ne moras den ma agrava e halonia sai todan babebeik e ia sema ia quasi fulani ne ia hospital Nacional Guido Valadares e continua halo trattamento ma bella ia mudanza nebe significante baninia ninia saúde nune e iha no dia 4 horas tukualo hobalung timor ninian ni hakoto ninia is ida ni sofremos e buat nebe tabolo dia ginjal no tamba baira depois nia ba tamba ni rings ne sira dehan la dura tempo para Padre Domingos de Castro Ateten, mas bem conhecido Padre Baltazar, o Pai Bata, é um educador no assistência e da nebe na cunho, com simplicidade, não preocupa com o ensaio da vida e educação. Diferente do Diácono Baltazar, é mais da nebe serviço em silêncio, mas bem nina contribuição ne bot no bot liu. Liu e a educação. No? Nia e a colégio Fatumaka, beledehan durante tina limanulu nia maksaim na prefeito disciplina no ia colégio Fatumaka nune ni halau nia kanarne ia nebe ia escola ia colégio odi hare o insa maka estudante sira ia escola técnica vocacional linian no mo seminarista sira halau serne formação educativa ia neba. Diácono Baltazar Pires SDB, o Angusi Aman Firmino Pires, Noina Isabel Maria Lopes, Maurício Zenezio, Conselho de Miranda do Douro, Distrito de Bragança e Diocese de Bragança, Portugal, e o Loran Ruanu Loresinhat, Fulano Fevereiro, Tinang Reunida, Atucia, Ratnu Loresinhida. Diácono Baltazar Pires, no dar missionário salesiano e danebe serviço durante período hat, tui de história Timor-Leste anessan, período de administração portuguesa nian, e atina rihungida tu se hitunulu, to rihungida tu se hitunulu resen lima, tempo ocupação indonésia, tina rihungida tu se hitunulu resen neng, to rihungida tu se senulu resen sia, período de administração transitório Nações Unidas, tina rihungida tu se senulu resen sia, to rihundua rua, no período Timor-Leste independente, tina rihundua rua, to rihundua rua nulu resen rua. Diácono Baltazar Pires, SDB, Hakotuís, e segunda lorong hat fulang Abril Tinangne, e Hospital Nacional Guido Valadares. Tuir informação horário programa Missa na homenagem ba Diácono Baltazar Pires Hanesan, lorong quarta-feira ohing, celebra Missa Icus ba Diácono Baltazar Pires, SDB, nia Isim Mate, e a Capela do Bosco Comoro dele. Missa fúnebre ba Diácono Baltazar Pires SDB se halau e lorong hitu fulang Abril tinangne e santuário Fatumaka depois continua bahalot e fateng ikusnian e cemitério Webeana Fatumaka município Baucau. Lepolina de Carvalho, Lamberto da Silva, GMN.